Cadê ela? Ela passou lá. Tá fumando? Tá. Tá? Galera, o rio aqui pra vocês, o rio se encontra lá, né? Uns 30 metros. Mas ele veio a transbordar, galera, ó. Veio a transbordar. E teve uma chuva esse ano que ele chegou até ali na nossa rua, tá? Aqui é o nosso pé de cacau. Onde ele vai chegar? Já tem um maduro ali. Tem um maduro, né? Forma essa água aqui meia barrenta, né? Lavando aí nosso rio, galera, tá? Que hoje já é poluído, né? Naquele rio mais... Já? O homem poluiu, né? Quando eu cheguei aqui ainda era um rio bom de a gente pescar, de a gente curtir, tomar banho. E hoje ele se encontra poluído. Galera, é o seguinte. É outra dica importante de sucesso, tá? Temos aí o Jodesson de Paula, tá, de Goiás, onde ele veio dizer pra gente que lá no lugar dele existe uma madeira chamada flor roxa, galera, tá? Flor roxa, que é uma madeira branca, tá? Onde ela é usada muito para peças para casa, tá? Madeiramento de casa. Galera, então ele falou que ela tirada na lua, tá? Na lua já deu certo, tá? Já deu certo. Então, galera, outra dica importante aí de sucesso, tá? Onde eu quero dizer, essa flor roxa, tá? Madeira branca, representando todas as nossas madeiras aí brancas, tá? Seja manga, caju e outras madeiras. Até um inscrito me perguntou se a madeira painara é boa. Eu desconheço da madeira, tá? Até me mande aí alguém que conheça a madeira, paineira, né? Que com certeza, tá? Serve sim, com certeza, tirando na lua, já deu para alguma coisa, tá? Alguém, um inscrito também perguntou, me perdoe por não ter escrevido aí seu nome, tá? Mas ele perguntou se o eucalipto, ótimo, eucalipto, excelente, tá? Excelente. Galera, outro inscrito também falou que ele comprou um 8.2 da Steel, onde ele falou que o sabe 63 centímetros, que é até o que eu uso no 66, diz que dá certinho para colocar no 382, tá? Então observe, se o encaixe der perfeito no motor, no caso no 382, outros motores, galera, então já deu certo, tá? Ali com o passado, o motor 382 é um motor potente, certo? Então onde ele falou que serve, então já deu certo, tá? Eu não sabia também, então eu tô passando aí para vocês essa dica, tá? Que o sabe 63 centímetros, dá certinho no 382, tá? É um motor que está sendo muito vendido aí da Steel, tá? Um motor muito ótimo, tá certo? Então, galera, uma dica de sucesso, tá? Ou, não esqueça de dar o like, tá, galera? O like é importante, tá? Muito importante pra gente, que essa dica aí vai ajudar muitas pessoas, tá, galera? É, como se diz aí, dando uma força aí na nossa, protegendo a nossa Amazônia, tá, galera? Trabalhando aí com essa madeira branca, tá? Que o sistema falou que não presta pra gente há muito, né? Décadas e décadas. Então, galera, na lua já deu certo, tá, galera? Na lua já deu certo, tá? O Manobra da Arte, um alô aí, tá? O canal Manobra da Arte, tá? Nos mandou aí um pix, tá? Leandro, meu irmão, gratidão, serviu muito, tá? Chegou na hora certa, tá bom? Gratidão mesmo, Leandro, tá? Então, galera, mais um vídeo aí curto, tá? Mas que uma grande importância chegando pra você, tá bom, galera? Tá? Já deu certo, galera, tá certo? Um beijo em todos, um abraço, tá? Sucesso, galera! E vamos curtir aí nossa correnteza aí, tá? Muita água aí molhando aí nosso juçaral, nossas plantas, fartura aí pra lavoura, né? Essa chuva que tá dando aí pra gente. Cuidado com os jacaré, não estão por aí? Ah, o jacaré, galera. Estão mais ali na frente. Tá? Uma hora vou gravar um pouquinho de jacaré pra vocês aí. Galera, estão na casa deles, tá? Estão na casa deles. Aqui é a casinha deles. As preguiças que estão por aí, as cobras.